Ai, saudade. Tem o nome da Dulce aqui. É meu mesmo, viu? Muitas memórias boas, muita nostalgia. Meninos, aí está ele. Acho que a potência do carrossel de unir a família é o maior valor que a gente conseguiu agregar ao trabalho, assim. Todo mundo pode assistir uma novela do SBT, né? Desde a criança até o senhorzinho, até o vovô. Pode sentar, assistir junto uma novela do SBT que vai curtir muito. Sabe que você me deu uma ótima ideia? Na escola não tinha como você fugir, né? As crianças só falavam disso. Acho que foi uma febre do momento. Também aprendia muito vendo e me divertia como criança assistindo o carrossel. Tá pronto pra colocar nas planeação? Que todos os atores mirins que saem aqui do SBT vão pra vida, assim, super preparados. E o SBT dá todo o suporte pra gente, assim, principalmente atores mirins, né, que a gente tá iniciando, assim. Tem muita coisa legal pra acontecer. Eu nunca tinha pensado em atuar, eu só cantava. Então, unir as duas coisas, né, porque a novela era musical, cantar e atuar foi um verdadeiro sonho, assim, eu amei. Estamos amando! Como eu comecei muito pequenininha... Isso me ajudou demais, né? Porque eu fui aprendendo a como ser atriz e como me comportar no set aqui dentro do SBT. Meu papi tá voltando pra casa. Ser chamada pra fazer uma protagonista é uma experiência completamente diferente de tudo que eu já tinha feito. Parece que você tá sempre vendo o lado bom das coisas. É que eu jogo o jogo do contente. As novelas tomavam uma proporção, assim, gigantesca e para todas as faixas etárias. E mudou minha vida, assim, para uma coisa surreal, assim. Realizei todos os meus sonhos e realizo até hoje. Pessoas que foram descobertas aqui na SBT, que hoje estão, assim, estouradas, fazendo um monte de coisa. Me ajudou a me formar como atriz, porque aqui também a gente é uma família, mas também é uma escola. É muito aprendizado toda hora, então acho muito importante esse papel do SBT na formação artística. Está chegando mais uma superprodução. Uma parceria inédita entre o SBT e a Amazon Prime Video. Uma das maiores empresas do mundo. Uma gigante do streaming. Vem aí, A Infância de Romeu e Julieta. Agora é com a gente. Estamos chegando, hein?